Os cursos de pedagogia é, não podem implementar disciplina, disciplinas como educação inclusiva para formar professores e saber lidar é, a saber lidar com diferentes deficiências. Pergunta dureza é assim hoje é obrigatório todo curso de pedagogia tem que ter essa disciplina só que tem vários problemas a partir disso primeiro é que qual é a carga horária qual é a dedicação que tem em relação a isso isso é muito variável às vezes é uma disciplina super pequenininha né que não dá conta, de fato, do diagnóstico. Não daria conta do, do diagnóstico dessa questão que a gente tem, dessa dificuldade. Mas você tem outro problema, que é um problema da... Do que, que você faz essa disciplina? Porque eu, eu, eu vou te dizer assim, eu dei aula há muitos anos na universidade... Como professor, assim, muitos anos fazendo as formações que a prefeitura oferecia, e é sempre a mesma coisa, é discurso de autoajuda. É dizer, o que é o autismo? O autismo é esse aqui, lá, e fala das outras deficiências, e depois diz assim, gente, olha, lá na Grécia, lá em Esparta, jogavam as crianças com deficiência da pirambeira. Depois veio a Idade Média e tratavam com, com caridade. Depois veio a segregação. Depois veio Salamanca, que está tudo certo, graças a Deus, são todos iguais, tem que respeitar a diferença. E as pessoas falam isso, repetem isso. Eu, eu ouvi isso sem brincadeira, assim, mais de uma década de professor, Todos os anos, sem nenhuma exceção, e as formações são todas fazendo o discurso de alta ajuda. E no final, quando a música, pega na mão e faz assim, de um lado para o outro. Então, nós temos um problema de o que, que a gente faz nisso? Nesse período, né, durante esse, esse período, essa disciplina, a gente deveria aprender quais são as práticas baseadas em evidências para poder lidar com esses indivíduos. Mas é, é, eu, eu, Lucelmo, eu nunca ouvi falar de uma universidade que tenha uma aula sobre isso. Uma Estou dizendo várias. É, eu nunca ouvi falar, falando, mesmo as grandes universidades. Eu fiz a minha graduação, mestrado e doutorado, e nunca ouvi a palavra práticas, a expressão práticas baseadas em evidências, nenhuma vez. Nem na graduação, nem no mestrado, nem no doutorado que doutorado, principalmente lá, né, da forma do cientista, deveria entender. Mas eu nunca vi falar isso. Então, existe um problema de qual é a linha que a gente está adotando. No Brasil, a pseudociência, né, a ter, o terraplanismo educacional, ele é largamente dominante. Né? Todos, todos os Departamentos acadêmicos de educação. Então, na maior parte das vezes, é considerado muito errado você falar sobre ciência em todos esses lugares. Agora, por exemplo, a CAPES, que é a instituição de fomento de pesquisa no Brasil na área de educação, que na área de educação organiza os mestrados, né? Então tem o um mestrado da CAPES, certo? Que é com universidades públicas, é PROFEI, de educação inclusiva, para fazer inclusão em mestrado, tá? E aí eles têm lá os textos que você tem que ler que são obrigatórios. O primeiro texto é por ordem, por ordem de importância. O primeiro texto é o texto que diz que ciência não pode ser utilizada na educação, porque ciência é do mal, ciência é de direita, ciência é conservadora, então ciência não pode ser, evidências não podem ser utilizadas em educação. Isso, as pessoas podem conferir isso que eu estou falando. Porque eu falo, as pessoas acham que eu estou exagerando. Não é? Confiram o que eu estou falando. Está dizendo que, que é, um, é uma relação completamente arbitrária, porque ele pega a lei de práticas baseadas em evidências dos Estados Unidos, chama No Child Left Behind, nenhuma criança deixada para trás, que diz que lá na educação especial ela só pode usar prática com evidência. Lá é proibido usar prática sem evidência. E essa lei de 2001. 2001, Bush. Bush de direita, então quem é a favor de ciência é de direita. Só que se o autor tivesse tirado 15 minutos para ler a lei, ele ia ver que foi proposto por um deputado republicano e um democrata, portanto, representantes do povo e um senador republicano e um senador democrata, representantes dos estados. Ou seja, foi um consenso político entre direita e esquerda, porque esse não é um assunto que a gente deveria ser um a favor e um contra, a ciência, é a ciência. Os dados é, não estão tem sendo tempo, apresentados. Né? Isso, isso é um absurdo a gente vincular isso à política partidária. que tem a ver uma coisa com a outra, entendeu? Nossa, que bizarro isso, cara. É, é muito, muito maluco isso, né? Então, e, e, então, essa é a situação que nós temos. Então, não só deveria ter aula de, de, de inclusão, como deveria ser baseada em evidência. Porque não adianta ser quatro anos de aula se for aula para fazer discurso de autoajuda também. Boa, cara. Boa.